Merci à tous de vous donner un grand merci à vous de encore une fois. Merci de vous être avec nous. Merci aussi aux vieux tous les trois de ce qu'on est. Vous êtes pas là, mais vous êtes pas là. Vous avez une image de cette vidéo. Je vais vous dire maintenant, je vous dis, parce que je suis au mal de notre format, donc vous êtes très fine. Comme hier, par exemple, 10h30 presque.
femmes du groupe national qui sont intéressées de venir s'entraîner avec nous. Nous on les prend bien, surtout les garçons, parce que c'est vrai que je suis là, je me demande avec les garçons. Cristiano, tu vas avancer comme il faut aujourd'hui. Okay. Parce que tu as le mieux de battre un bon sujet, c'est pour dire ça. Le papa il va prendre des mots aussi, d'accord ? Oh!
que je vous demande. Il y a de l'argent comme ça. Et c'est ça que c'est bon. Então eu agora eu vou começar mais com o Miro Picado. Então eles vão fazer mais uma, porque vou deixar o lugar aos mais pequeninos e vão fazer então a Ventinha. É mais calma, é mais calma.
sobre o campo de aplausos. Então agora, alguns deles vão descansar e vão deixar o lugar aos mais pequeninos, que vamos começar com o Vida da Ponta Barca. Thank you.
merece os jogos, merece os aplausos. Muito obrigado. Até mesmo vou continuar com o Obedece e Sim. Muito obrigado por vosso aplauso. Nós depois vamos continuar com a Rosinha. I'm
quello che vuole fare. Il giocatore che vuole fare un patto per il figlio. Portuguese migrante.
4 sierpnia, lutego. No to już na chęć kontynuarką Waszula. Thank you.
Merci au milieu du vôtre pas. Tout ce qui est dans les gens au groupe de toi. E pode começar a escolher em praça que nós temos mais nuas e a sair e depois são eles a seguir. Então nós agora vai a cana verde. Muito obrigado pelo vosso aplauso. Já todos vão fazer a última deles e depois vão fazer a nossa saída. E agora vão fazer o Senhor da Serra.
muito obrigado por vossos aplausos. Até uma vara antes de a gente fazer a nossa saída, queria que uma grande salva de palmas do tipo ao grupo de Tuaco, parece que não, mas não é, se para a pouco está contigo, como eu digo a vocês, e Benito Pian, era para o disponível do Cortes e do Té. Sei como alguns, em português, é muito encargo, e nós temos lá no passado, este ano foi tão funcionado, este ano é que vinha cá. Muito obrigado. Não se esqueçam também no dia 17 de março, temos aqui o nosso convívio com a feijoada. No dia 1 de abril, temos o Não é Nenhuma Mentira, é verdade. É o Luís Manuel e Elas, aqui no Vale da Páscoa. E não se esqueçam também que há ali frangos assados e com a pena assada pelo Vale da Páscoa. Mais uma vez, muito obrigado. E nós vamos fazer a nossa saída com a Mareia. Thank you.
Bonjour.